coisa, mozão. Tá estacionando aqui a moto. Tá um pouco mais difícil pra encontrar. Agora vamos resolver outras coisas e dar uma passeadinha com vocês aqui na cidade de Iraúna. Acompanha aí a gente desse vlog. Vamos lá. Vamos, vamos. Dá uma andada aqui na cidade. O movimento da cidade começou agora. Estão terminando de abrir os comércios. Cidade de Iraúna, essas capas. Bem movimentada. Começando a movimentar agora. Acho que são 8 horas. Mais ou menos? É umas 8 e pouco por aí assim. Cidade extensa, grande. Olha, vamos lá. Vamos ver o mercado daqui a pouco. Vou mostrar pra vocês também tudinho. E vamos acompanhar a gente aí. Que loja. Tem bastante variedade. Chegando aqui. Estão procurando aqui um comércio onde vende coisa de festa. Muito comércio, mas acho que um bocado aqui pra abrir. Quê? Um caixa. Tem loja de todo tipo aqui. Loja de roupa, loja de pandinha. Olhar aqui pra estrada, que senão você é atrapalhado. Tem que estar atenta. Encontra? Encontra. Daqui a pouco eu encontro. Dá aqui pra estar. Eu ia de encontrar. Farmácia. Tem que tomar cuidado de usar máscara, tá? Tem muita gente na rua. Vamos por aqui, encontro. Vou procurar logo o taco ali. É, pronto. Será que colocar o milho, né? Atravessando a rua aqui, prestando atenção porque senão não sou atrapalhado. O que? O saco ou o fuso? Não é centro, não? Oi? E aqui não é centro, não? E aí? Depois eu resolvi aqui um negócio, vai comprar um sapo para colocar o milho que ele vai debulhar. Não tinha os sapos. Vamos para outro lugar. Mas o lugar que não tinha luz, não vai dar olhar. Acho que agora ele conseguiu encontrar aqui os sapos. Vou colocar o milho que ele vai debulhar, gente. Você vira aí que tem que indo ver ele bem ali. Tem lá, direitinho, agora ele já apanhou o milho, já juntou lá. E agora é só debulhar e cortar. Passando aqui por dentro desse mercadinho. Acabei de tomar água. Tomei um remédio aqui, mas na hora já era o próximo. Será que somos ali com sacos? 40 sacas. E parti pra ir pro mercado. Se não me acompanhar lá no mercado também. Na gente, agora a gente vai merendar, comer alguma coisa. Vamos ver que saca aí, ó. Conseguiu encontrar. Que bom, né? A menina deu um saco também. Que ele começar a
de farinha de trigo. E sujar tudo. Agora vamos comer alguma coisa. Tomar um caldo de cana, que eu gostei, viu? Vou mostrar pra vocês tudo. E aí, amor? Só farinha, minha irmão. E a máscara também. Ei, como eu tô bonito. Vamos comer alguma coisa aqui agora. Agora vamos merendar só ouro. Continuar a corrida do mercado. Mostrar pra vocês tudo. Agora vamos aqui. Vamos tomar um copo de cana com alguma coisa. Esperando aqui. Ela tem que tomar banho. Não esqueceu o capacete? Pois é, vou buscar agora. Aí o saco tá aqui atrás. Não esqueceu o capacete, vou buscar. Eu nem tava lembrando do capacete. Cuidado. Você vem cá, mocinha. Ela não tá querendo comer. Tá bom. Vou tentar. Então, agora eu vou pegar aqui. O senhor mandou pegar duas catuabas. Vou pegar aqui. Vou ficar nesse mercadinho aqui. Oi, Lucas. Pronto, catuaba comprada. Vou passar aqui para não ser atropelado, né? Agora eu vou. Acho que foi pro mercado. Entrei aqui, nós vamos voltar para ali. Estamos aqui na loja. Aí deixa aí de quando eu vim. Aí paga o seguro quando a pessoa tá pagando papel de consórcio. Acompanha, gente, esse vlog hoje está top. Aí quando eu vim com ela. Tem de tudo aqui nessa loja aqui, tá? Aqui no centro de Irão. Aí também agora. Não sei o nome da loja. Papel agora. Só passa às vezes. Quarta-feira, com quinta-feira, eu vou receber o papel com cheque. Vamos. Toma aqui um pouco, Chico. Vamos. Agora eu vou lá no mercado. Pronto, compras. Mano, tá aparecendo. Tá movimentada a loja do centro. Uma loja também. Mas todo mundo quase de máscara. Chegar agora no mercado. Vou entrar aqui no mercado. Vou procurar um canto e deixar essas coisas. Pra gente começar a fazer as compras.